tatame, luva na mão. Entre o ringue e o pixel ele se transforma. Virtual ou real é pura paixão. Ai. Postura de 4, fica de 4, agacha. Sendo bem sincero, um dos principais motivos que me fazem gostar do VR-Box é que eu posso bater em mulher sem ser preso. Como dizem, manda o diabo. Ah, bom. Não pare, não. Sim. Linda. Bate, senão eu vou. Chega aí, mano. Au, au. Cadê tu? Cadê? Eu tô aqui, Marilene. Olha. Ih, cara, tá difícil aqui, mano. Au. Eu sou meio cegueta, mano. Notei. Caralho. Olha. Que Deus deixou. Foda. Eu tô cego! Tô cego dos olhos! É só Dias até o Josias se tornar fanboy. De setembro. Eu vou colocar aqui, entre parênteses, um dia se passou. Tu consegue ajeitar isso aqui de a luva tá assim? Tá salvo, Morgana. É do teu avatar mesmo. Tem avatar que a luva fica assim. Me ajuda a lembrar pra atualizar o bagulho. Pera aí, deixa eu... Me ajuda. Dele tá pra trás, mano. Por isso que tá uma É, do avatar. É só Troca de avatar, Jesus. Eu tinha assim, tem que ver depois, pera aí. Tá, não acabou. É sometime. Vai, joga de ladinho. Rebola igual todo mundo faz. Isso, joga de ladinho. Pra sentir a força. Já era. Faz igual todo mundo. Tá. Faz igual todo mundo. Não sei como é que fecha ela. Tem que... tem que fechar ela. Tem que pressionar, né? Pra quando tu atualizar o soco. Nossa, aquele personagem. De mensagem de desenho, cara. Ele luta igual pra... Sim. Ah, cara. Tá, pera aí. É gostoso, bora beijo. Tá gostando, né, cara? Tô tentando tesão essa porra, né? Esse vagabundo miserável. Eu tô aqui pra tô aqui pra molestar. Gente, cara, Ele tá tentando. eu tava perdendo o meu pau. Pude vir. Porra! Pude vir. Ele tá usando aquela luva boa dele, mano. Que luva o quê? Eu tenho dedos. Olha onde tá minha luva. A luva tá no meio dos dedos. Meu velho. Vamos pesado. É claro, pô, carrega uma minigun no braço.
quando ele ouvir. É quest? Não. Calma. Tem que fazer assim. Pera. Agacha. Você precisa sentar. Tá, peraí. Vou agachar também. Ô, no seu pau! Toma no pau! O que tá fazendo, Sérgio? Deixa eu. Essa é uma distração pra você abrir o botão. Ah, filha da puta.